Clube Palmeiras, Super Clube, Vodacom, número 1, Alê. São poucos jogadores, agora 2, Barreto. Número 3, Arthur. 4, Galinho. 5, Pedro. 6, Caca. 7, Thiago Porto. 8, Claudio. 9, Natália. 10, Fabiano. 11, Arthur. Técnico permanece. SNG, se não aguenta, é o número de celular. 2, Chuco. Número 3, Fabinho. 4, é o Totó. 5, Aire. 6, Pimenta. 7, Rafa. Número 8, Lá. 9, Né. 10, Tejeta. 11, Rene. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
colina. Tá cheio e tá carregando.